Recupera outra vez. Robinho. Tá pedindo para aparecer alguém ali. E a arbitragem pega a nova falta. Merecia um cartãozinho aí, Godoy. Ah, claro. Esse tipo de jogada é uma jogada muito perigosa. Poderia punir com um amarelo tranquilamente. Lá no alto para a defesa. Aí está para você o Xande, Ronaldinho Gaúcho.
boa abertura. Sai aí, aplaude. A torcida, a galera responde. Passando. Leva no fundo. Vem por dentro, é o lance que ele gosta. Quando parte para cima. Mas a defesa viveu bons momentos. Você vê o retrospecto do time. Um equilíbrio muito grande ao longo de toda a competição. Das melhores equipes do país. Treina muito, está jogando bem. Joga contra uma grande equipe. Recupera na boa e desce. Pedindo para aparecer alguém ali. O torcedor agita a camisa, tenta levar o time. Levanta os braços, Cláudio Martins. Sabes, creo que están haciéndolo casi todo bien. Solo fallan en no saber sacar partido de su mayor posesión del balón. Já já nós voltamos aqui com o Neto, com Oscar, Roberto Godoy falando mais do primeiro tempo. Record, mais emoção na sua vida. Ao vivo, exclusivo aqui na Record, todos os grandes jogos do futebol internacional você confere aqui na tela da Record. Itália contra-ataque, encaixa a jogada ali por dentro. Ganhou a jogada. Vem embora. Livrou. Pedindo para aparecer alguém ali. Segundo tempo. Xavi. Torcedor agita a camisa, tenta levar o time. Bota a bola pra fora, o goleiro. Que bela defesa! Lançamento vem. Cidade vem no fundo. Leva no fundo. Vem por dentro. É o lance que ele gosta. Quando parte para cima. Mandou. Tentativa perigosa. E o torcedor parece que realmente não vai se animar com o seu time, hein? Aí está para vocês, Xavi, Ronaldinho Gaúcho. Defendeu o goleiro! Ele joga muito, é um belo de um goleiro experiente, tem realmente... O jogador quando está lá na frente, olha para trás e fala que está um goleiraço... Foi na garantia para tirar. E o talento do Pedro Beto.
escanteio favorecendo. Os três dedos, bola enfiada. Levanta os braços, Cláudio Martins. Zico, mais emoção na sua vida. Sem dúvida, o grupo mais disputado da competição até aqui. Efectivamente, su actuación fue espléndida.